só ver. Ganda Nasca. Só ver. Agora está melhor, eu posso mais alto ainda. Espanha ainda tem de ver aqui uma merda. Ganda Ronaldo, pá. Olha, trago que ele vai. Espera que eu tenho de ver aqui uma coisa. Propriedades. Ou não é isto? Força, rapaz, mete-me já um bocado. E aí, é o que eu estou a fazer. Pronto, está bom assim. Não consigo pôr muito mais alto que isto. Olha, encravou, não me digas. Ah, está fixe. Guarda Fred cá, como é que é? Ai, deixa-me sair daqui. Que tem que estar ali uma esquerda do caralho. E agora, gente? Está fixe? Assim está bom. Eu posso tentar por mais alto. Tentar. Não garanto nada. Está fixe? Agora sim. Pronto, esperem aí que mesmo assim vou tentar por um bocado mais alto. Não dá. Caralho, a sirene. Ah, pera. Pessoal, isto é a primeira stream que está a dar sem falhar, ok? Em princípio hoje não vai falhar. Deixem-me só testar mais uma coisa aqui. Ok, vou meter aqui... Pera, calma. 35. 30, ok. Como é que é, pão de mico, abraço, esperem aí, gente. Calminha. Ora bem, agora... Calminha. Esperem aí que agora tenho de ver aqui algumas coisas. Quando a qualidade, obrigado Tiago Ronaldo, mas não estou aqui a testar uma cena, esperem aí. Eu ainda tenho de ver aqui uma coisa. Deem-me um segundo que ainda tenho de ver aqui uma coisa, ok, pá. Ainda tenho de testar aqui uma cena. Agora o áudio está a dar, só tenho de pôr as notificações a dar. Ou melhor, as notificações estão a dar, eu tenho de pôr o áudio, esperem aí. Ai, como é que eu vou foder esta merda? Alô? Espera aí. Vou foder esta merda. Espera aí. Vocês não estão a ouvir o áudio a dobrar, pois não? Agora isso é uma stream a sério. Teste. Agora isso é uma stream a sério. Espera aí, agora... Não, o quê? Para que é que eu perguntei para estarem a dizer que não? Ah, esse me está a ouvir a dobrar, ok. Foda-se, tenho de mexer aqui uma merda nas definições de áudio ainda, puta que pariu. Eu vou andando por ali, como é que eu fodei esta merda? Ouve-se quando depois mais alto. Ai. Quando põe mais alto no telemóvel, né? Porque eu tenho de resolver agora aqui um problema no telemóvel com o áudio. Como é que eu vou fazer esta merda? Não estou a ver. Foda-se, esta merda em casa estava a dar, porque é que aqui não está a dar? Mas pronto, assim está a dar, caralho, já podes falar, foda-se. Pronto. Vou fazer aqui uma cena. É caralho. Olha a usina, foda-se lá para o caralho. Mete a usina no cu, filha da puta. Espera aí. É o Eder. Esperem aí, gente. Propriedades. Foda-se, como é que eu falei esta merda? Deixa eu pensar. É emoção minha ou essa é uma manifestação? É uma manifestação, já. Yeah. É França, olha. Como é que eu falei esta merda? França, olha. Já está, eu sei que já está. Eu estou aqui a experimentar opções no áudio para fazer uma merda. Espera, acho que já sei o que é que vou fazer. Estou trazendo um cigala, eu vou usar para ali. Foda-se, puta que pariu, para o gajo.
foda-se, puta que pariu, olha para o gajo. Pernia aí que não estou bem aqui, mas que foda esta merda. Olha a buzina. Capa. Foda-se. Abrimos tudo do volume. Abrimos tudo. Ora bem, pessoal, eu preciso que vocês me deem feedback, ok? Eu vou mudar aqui minhas definições e preciso que me digam se. Quando é que me deixam de ouvir? Isso, pronto, tipo. Eu acho que é isso. Me deixam de ouvir, ok? Muito alto, peraí. E agora? Os meus ouvidos. E agora? Assim está fixe, ui, peraí. Assim está fixe, e assim está bom, está bacana assim. Consegui ver o telemóvel? Acho que sim. Estás para não me agarrar o que é isto do jogo. Está top assim, gente, está o ideal. Ou quero mais alto, mais baixo, mais alto. Está bom, está top, digam-me. Estão a ver o telemóvel? Acho eu, não estão? Estamos aliás, já. Pessoal, está baixo, querem mais alto? Ok, peraí. Ok, peraí. E agora, está fixe a cena que pode tudo. Vazada, é uma manifestação. E agora? Assim está bom, está top assim. Não mexe mais, pois não? Assim? Está mais alto a vazia do que a tua voz. A vizinha está com uma piroca, mano. Está mais baixo um pouco, está bom. A música está a dizer foda-se, já. A música está a dizer foda-se. Está bom? A gente já irrita, já. Vou sair daqui. Ok. Ora bem. Está top. Agora só preciso de fazer uma cena. Que se alguém puder ajudar, que perceba disto, quebrei. Agora só preciso de fazer uma cena. Ok. Basicamente, eu não quero ouvir... Imagine, eu quero que vocês ouçam o som do ambiente de trabalho que dá no meu computador, mas não quero ouvir eu nos fones, se não perceber. E agora, como é que eu vou fazer essa merda? Alguém me sabe dizer que eu não faço puta ideia. Em first person, mas depois vocês já vão ver. Como é que eu vou fazer esta merda aqui nas definições do Windows? Robin! Não sei. Gana Panini, quem é o DJ mais lindo do mundo, caralho? Obrigado, Panini, pela donation. Vocês estão a ver, não estão? Espero que estejam a ver a donation. Estão a ver a donation? Digam-me que viram uma donation. A donation deu, para vocês. Eu só não consegui meter o áudio a dar, que é o que eu estou a tentar fazer. A donation deu, boa. E conseguiram ouvir o áudio do gajo a falar? Ou só apareceu? Só apareceu o vídeo ou também deu o áudio?
Para mim não deu o áudio aqui na coluna, que é o que eu estou a tentar resolver. Mas tô, aí em casa deu, vocês ouviram? Ouviram? Deu, ok. E agora, o único problema é só, como é que eu vou meter o áudio a dar de minha casa para aqui? Aliás, eu consigo, mas não sei porque dar os dois, que é o áudio da stream e das notificações. Eu quero meter só notificações. Estou a tentar perceber essa merda, estou a tentar perceber como é que eu vou fazer isso. É que eu em casa consegui meter a fazer, agora não sei porquê, não está a dar aqui. Bem, acho que é assim, será que é isto? Áudio, o áudio está a dar, não é? Deixa-me ver aqui, abri mostrador de definições de som, painel de controlo. Estão a ver o telemóvel? Eu acho que é assim que eu tenho de fazer. Deixa-me pensar. Pá, não, por acaso não sei o que é de fazer. Não, já sei, mentira, peraí. Não sei o que é esta merda, mas se eu ativar isto, aí não dá. Foda-se! Peraí, já sei. Vou ativar esta merda. Ok, se eu ativar aqui, deixa-me fazer ok nisto. Está aí alguém a ver a stream? Aí eu fechei aquela merda. Alô, teste. Que fechou-se. Claro, ok. Vocês estão lá com a gaita de um Scala, já. Soundwire, free version. Teste, áudio. Ganda Panini, muito obrigado mais uma vez pela donation. Não está aqui ninguém. Capo. Propriedades. Ora bem, como é que eu vou fazer isto? Ei, agora pessoal, alguém mandasse uma donation. Alguém me manda uma donation para testar o áudio, que eu acho que já está corrigido, mas não tenho certeza. Como é que é Marksman Level? Estamos nos aliados. Preciso que alguém me mande uma donation. Como é que eu vou fazer isto? Espera aí, acho que já sei. Vou aqui. Mandem donation. Só tenho 2,5€. Espera aí. Eu acho que vou conseguir fazer. Espera aí. Conecto tweets. Espera aí. Olha lá, caralho. Conecta, foda-se. Preciso ver se isto merda está a dar. Foda-se. Olha, alto, para quem é que dá donation? Lol, ganda Zentel. Obrigado, Zentel, pela donation. Pronto, o áudio está a dar. Agora, só preciso é de saber porque é que o áudio deu a dobrar. Porque é que o áudio deu a dobrar? Ok, vocês ouviram a donation a dar na coluna, não foi? Exato. Agora não sei porque é que eu ouço o áudio do buraco. Como é que é, Devnis? Como ficou as cenas? Que cenas? Está duplicado, iaia. Boa tarde. Mais amigos querem fazer uma ganza? Ai, tirar uma foto. Está-se bem. Ok, agora. Espera aí, pessoal, mandem outra donation a pensar que está duplicado. Não, estou a brincar. Está-se bem. Obrigado, então, pela donation. Espera, estou aqui ocupado. Está-se bem, está tudo bem? Estão aqui aparecendo na stream, ok? Anda youtuber, caralho. Está tudo fixe. Vocês têm que ir. 16? Está-se bem. Elas que são as nossas namoradas? Digam lá. Estão a aparecer em direto. Está-se bem. Você, eu vi-os todos com a bolsa à mitra, pensei que era para fazer um canhão. Não só porque tens a stream aberta no PC e no tele. Eu não tenho a stream aberta no telemóvel. Pronto, é aqui, querem uma foto, não sei. Querem só dizer um olé, só cumprimentar. Pronto, ok. E esses óculos têm graduação? Ou é só estilo? Tem graduação, a sério? Parece óculos escuros, contra o sol. Yeah, sim, tem estilo, está bem. Está-se bem. Ok, tendo a acompanhar aqui na twitch.tv/mamatv, já conhecem? Já. Estão a aparecer em direto neste momento lá. Não,
Se tivesse dinheiro, dava sua. É porque estou a testar ainda aqui umas definições com o novo setup, mas pronto, está-se bem. Robert, Robert! É que caralho, vou lá vão nisto. Está duro. Quero VIP. Quero VIP, obrigado para o Nation, foi Zentel, não foi? Tem que estar VIP aí no Zentel, não está a dar a dobrar. Muito obrigado para o Nation. Está-se bem então, vá, sai-nos bem. Se quiseres alguma coisa, obrigado. Muito obrigado pela Nation. E pá, foda-se, não sei porque eu ainda está a dobrar, puta que pariu. Alerta-me nós mesmas com essas. Mano, eu tenho 19, sou tipo 3 anos mais novas que eu, pá. Aí. Ganda youtuber. Ora bem, deixa-me pensar, porque isto está a dobrar. Eu fechei o Auto OBS, o que é que esta merda está a dobrar? Não percebo. Ui, tem aqui o browser aberto. É, será que é disto? E aposto que é disto. Espera, acho que já não vai dar. E aposto que é desta merda. Ora bem, deixa-me fechar aqui este separador. Este é o resultado quando betes querem segundas. Ora bem, na espécie está tudo. Ok, eu acho que agora já vai dar. Deixa-me ir aqui ao browser, no separador. Foda-se. Tem que ser login com o Streamlabs. Bem, não é preciso. Espera aí. Está aqui. Ora bem, deixa-me testar aqui esta merda. Espera aí, eu acho que já consigo. Eu acho que já sei. Espera aí, eu vou dar relaunch do resub do Zeca TTP de ontem. Deixa ver. Trim, Estamos no túnel, dá eco, filha da puta. Duas vezes, quadriplicar, a dobrar. Só foi a dobrar. Foda-se, não percebi. Eu fiz em casa de uma maneira que esta merda estava a dar. Não sei porque é que aqui não está a dar. Deixa-me pensar. Pá, eu só tenho isto aberto, o que é que será? Pá, se calhar, olha, vou ter de resolver, vou ter de ver em casa que estou a fazer mal. Porque supostamente esta merda está toda a dar. Pai, acho que já sei. Ah, não é nada. Diga uma coisa. Olha, se me deixarem, quando fiz a donation estava normal. Foi? Foi, não sei o que é que fiz. Olha, já sei. Espera aí. Espera aí. Não sei nada. Não, pera, acho que já sei, pessoal. E eu vou ver aqui uma coisa. Se me deixarem de ouvir, digam-me, ok? Confirmem só se me estão a ouvir agora. Mama, caralho. Ah, estás fixe? Estou, estamos em direto. Estou a estar aqui no setup. Está tudo bem? Ganda setup. Vocês agora estão de férias, não é? Não. Entramos agora. Ah, tá. Então depois tem de ver a coisa na Twitch. Já conhecem o Twitch mamado. Pronto. Agora fizéssemos na rua até se sentem de ver. Se não, foda-se a boca. Não, tá. E tens com o Narabia também. Ganda Wizard, estás porreiro. Pronto, está-se bem, só o povo, mano. Foda-se. Olha, você vai aparecer aqui. Pronto. Tinha assim o Twitch mamado. Agora fizemos na rua. Ei, tem nós também está em direto, mano. Estás em direto. Está-se bem, bacana. Pronto. Queremos alguma coisa? Nada. Tirar uma foto? Nada. É, estão uma roupa no ar. Pessoal, estão a ouvir? Não estão? Alguém que me diga no chat aí se me estão a ouvir. Só para confirmar, se puderem. Se me estão a ouvir. Eu vi, não nasceu bem. Espera aí. Ok. Todos. Está-se, então para aí um bocado, gente. Ok, bora lá. Deixa-me pôr o telemóvel ao bolso. Estão a ver as meninas bonitas ou quê? Bonitas, foi, estás a gozar comigo. É do colega, cara. Este é educado, não é? Aposto que aos 20 anos a mulher é mais bonita que tu. Acho que não. Não, não é, não. Foda-se, é chapaneleira. Tá, estou a brincar. Está-se bem, vá. Tudo bom, né? Grande abraço. Está-se bem. Está bem. Olha, ali eu estou. São vossos amigos. É, pois. Manda aquele gajo foder-se. Ele trata-te mal. É, exatamente.
Menos o Tomás. Menos o Tomás. Menos o Tomás, que eu estou apaixonada por ele. Ora bem, deixa-me ver aqui uma coisa. Nós estás a capturar o volume do ambiente de trabalho e da origem do navegador? Não, bro. Mas eu não tenho o navegador aberto. Eu pensei que era isso, mas eu não tenho o navegador aberto. Eu não tenho o browser aberto, estás a ver? O áudio aqui no telemóvel da stream não está a dar, não é disso. Deixa-me pensar. Tentar perceber o porquê. Bem, eu posso ter aqui duas vezes isto. Posso ter uma opção. Fonte multimédia, browser source. Espera aí. Não é isto. Opa, não faço ideia. Deixa-me pensar. Opa, tenho em casa vez, mano. Não há stress.
para aqueles papéis, cara. Os fudidos. Já está a dar, ô gente, ou o quê? Não está a dar? Alô, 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 alô. Eu faço diretos, mostro a minha vida ao pessoal, estou partilho, estou sempre a andar e a mostrar o que é que ando a fazer, o Porto e pronto. Pronto, já está a dar, a gente não está? Pronto, ok. Pronto, quer contar a sua história aqui ao pessoal que nos está a assistir para partilhar, não sei, está aqui a dizer há bocado. Aquela, há bocado só estava a mostrar a vida, agora já está a dar áudio. Ah, infelizmente eu tive. Acho que é esta merda. É, não percebi. Acho que é esta merda. Não sei. Chegou-me olha, disse: olha, estás a ver? Olha, passo-me ter que mandar a libertação para os outros fiscais para ter-me tendo a 4/11/2018. Não é mentira. É, pois, foste preso e agora. Exato, saíste agora, sim, não foi? Foi. Exatamente. E foste preso por roubar, foi? Furto qualificado. Entrei a 4/2/2016. Onde é que dizes que é furto qualificado? Faz aí tiveste preso 2 anos, entraste em 2016, não foi? 2 anos e 9 meses. Já, yeah, 2016, foste libertado em 2018. 2 anos e 9 meses. Ah, um amigo. Pá, na mente está surdo. O que é? É verdade. Pá, eu vou dizer. Mas é mentira. Oh, bem, não estou a dar a palavra, ainda deu a tua palavra. Não, estou a falar consigo. Sim, sim. Eu sou assim a falar. Opa, não vou dizer mentira, o que é, filho? O gajo não é. Ah, e como é que é as prisões em Portugal, já agora? Como é que é aquilo lá dentro? Tipo, é fodido, sai fodido? Como é que é? Psicologicamente, seja abatido, não é? Não, mas não é psicologicamente, é tipo o pessoal lá, trata-se bem uns aos outros, é tudo a filha da puta e o caralho. Ah, depende das situações. Depende da panca, não é? Da panca de cada um ou dos sítios? Depende das situações. E de como falaste para os gajos também? Como toda a gente sabe, há droga na cadeia. Claro, e há droga e telemóveis. Também tem que há dias os gajos a passar telemóveis lá para dentro. Claro, agora já comentam os telemóveis. Pois é, e a droga está bem, muita dela, não é? Exatamente. Isso é assim, quando não houver droga na cadeia, a cadeia não funciona. Quando quê? Quando não houver droga na cadeia, a cadeia não funciona. Ah, porque os gajos começam a bater mal, a sacar, não é? Chegam com aquela merda toda, tem que ir lá ao juízo, dá perdoada. Lá adiante é sempre a abrir. Sim, claro, aquilo não é. Tem que chamar o GIP, porque as pesadas não chegam. É? Ah, chamar o GIP, sim, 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 sim. Que é a posição do corpo de tribunação dos guardas. Sim. A fazer no cascante, assim. Opa! E assim, deixa ver andar na cadeia. Mete-se em dívidas, não pagas. Estás fodido. Vai dar pancada, blá. Seguir vais para o manto, bom. É complicado. É tudo na vida, filho. Dinheiro na cadeia é o tabaco, certo? Tu recebes uma cena um gajo, pagas com maço de tabaco, 2 maços, 3, um legume, não sei o que, compra lá no bar, logicamente, agora, antigamente entrava tabaco, agora não é? E tá comida, antigamente entrava a larga a 10, agora se entra um quilo. E a comida lá, é uma merda, até é corno? É o que é, não é? É como na tropa, não é? É, aquilo foda o estômago todo o gajo. É o que é, viu? É vivo. Mas o gajo tem que se viver, não é? Exato. Está-se bem. Olha, porta-te bem. Ok, pronto, muito obrigado. Olha, tudo bom, é? Perfeito. Estamos fixos. Bem, é isso. Está desincronizado? Está com delay? Então, espera aí, já vou ver o que é que se passa. Quantas pessoas tens a ver? Espera aí, tenho 70 porque eu tenho. Estou aqui isto bugado. Não foi máscara. Agora está a passar para nós. Não, dá para andar para a minha pista, acho que dá para andar para ti. Não, mas cabe, ela é grande. Eu quero ver isso. Já está bom, espera aí, mete o... fala aí para ver se está sincronizado o áudio. Oi. É? Fala qualquer merda, como é que te chamas? Qualquer merda, como é que te chamas? Oh, pessoal, este gajo é o Reis, ele é o amigo do Red Live. Alguém que lhe foda o focinho. Alguém que lhe foda o focinho este gajo. Ele é o rei, já o secá, tens que ir dar. Mas não lhe falam um focinho que ele tem 15 anos, pronto. Peçam-lhe só 10 euritos, não fodam-lhe a boca. Sim, olha, os 10 euritos que roubaste ao gajo, outra vez. Está com delay, então eu vou fazer uma cena, gente. É o seguinte,
E eu vou parar aqui o vídeo, ok? A stream não vai parar na Twitch, mas eu vou parar o vídeo e vou voltar a meter só para ver se desbuga, ok? Para a minha gente. Eu acho que não tem delay, eu já tenho uma deficiência na fala. Está na mesma? Ah, ok. Então peraí, tenho uma deficiência na fala. Peraí. Tenho uma deficiência na fala. Está na mesma? Ah, ok. Então peraí. Peraí. Está bom? Afinal, o quê? Está com... Vê se está com delay. Abre aí a Twitch e vê se está com delay, se faz favor. Mano, tem que ter delay, não é? Não, não é nada, se está sincronizado o áudio, o pessoal está a dizer que não está sincronizado. Há aqueles que estão, outros que não estão, estou a perceber. Sou eu, o gajo. Mano, vê, mas é só está sincronizado, caralho. Deixa eu ver, né? Está sincronizado. Mano, mas tem que falar. Oi, oi. Lá está, oi, fala, caralho, fala para a câmara. A câmera está aqui. Já está bom, diz bom. Espera. Odeiem F5 para ver. Espera, calma. Está um bocadinho atrasado. Oh, foda-se, que merda. Não estou a perceber o que é dar esta porcaria. Está com 2 segundos, pai. É, então peraí, gente. Eu vou parar o vídeo, ok? E vou voltar a meter, ver se esta merda dá. Até já, gente. Vou tentar meter esta merda a dar. Opa, dá para ver. Não me interessa, mas tem que estar top. Isto aqui não é usado a ruela. Tem que estar 5 estrelas, não é? Não, não brinca. Mas é que eu sou feio, mano. Eu sou louco feio. Sou uma cagada. Sejam tão feio. Ninguém quer saber. Estava aqui a dizer. Estás a querer guito? Foi preso por roubar. E estava a pedir, tipo, é melhor pedir que roubar, não sei o que é. E olha que eu já tive preso por roubar. Não, então estava todo a frente. Está sempre aí. Pessoal, digam agora, e agora, e agora, e agora? Teste áudio. Fala, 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 fala. Já está bom, chupa uma pizza. Olha, agora o que estava a dizer, pessoal, alguém reconhece esta cara? Estou só a perguntar se alguém conhece esta cara. Alguém reconhece esta focinheira? Mais ou menos. Como é que te chamas? Miguel. João Pedro. João Pedro. E tu és na internet conhecido como... João Pedro. Reis, amigo do Red Live, o Scammer. Fala, está ali a polícia. Levas nos cornos. Tem de ler de novo, a sério? Não tem, espera, deixa-me falar. Espera aí, espera aí. Não precisas falar para a câmera. Ela olha para a câmera. É uma câmera. Não precisa que isto ganhe delay. É M Reis no Insta. Já vais lá de 5. Pois, já está. Agora é que é verde agora. Que faz mímica. Não, não estou a partilhar. Aí, foda-se, tenho que dar fogo. Você que está com um delay. Aqui para Lisboa, fazer stream. Já são 3 horas. Vem cá. Alô, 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 teste, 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 áudio, teste. Tem delay, foda-se, tem delay. E agora, teste, teste, teste. E agora, gente? A lua está a dar? Conseguem me ouvir? Está toda a gente a dizer sem som. Não, mas agora acho que já está a dar o áudio, acho eu. Mano, eu meto aqui. Já voltou. Voltou, mas está com o delay, não é? Agora está com o delay. Já, está com o delay.
Agora, tenho de tentar perceber porque é que isto está com delay, mano. Foda-se que merda. Tá bom, tá bom. Mano, o que é essa merda aqui? 2€ TTS, 5€. Por Deus, quando ninguém morre, mano, mas morro. Yeah, tipo, que é verdade, tu podes dar donation. Olha, dá donation. Se deres donation de 100 paus, ninguém te fode o focinho. Pode ser? Tens aqui a minha palavra. Ah, tem que ser embora. Mano, no PayPal não tens. Foda-se, toma esse camarote rapaz. Toma esse camarote do gajo, filho de caralho. Já não se cama, já? Pessoal, olhem, eu. Olha, eu vou só reiniciar mais uma vez o vídeo para ver se fica fixe, ó capa. Pá, se não ficar, olha, não sei. Vou fazer a stream normal, ó capa. Vou dar, vou terminar a live em já. Tranga a tua morada. Não, bem, me deixa estar. Isto não é morada, isto é o. A rua? É, yeah, é a rua. Podes enviar para lá cartas, eu me fio só com medo. Está aqui. Está a porta de 57, é assim, marca na vez. Marca na vez? É. Yeah. Tu vês para baixo, amor. É, yeah, é, yeah, é. Yeah. Pessoal, digam-me, o áudio está fixe agora, não está? Aí, uma nota-se uns seus quilhões. Digam-me. Nota-se uns seus quilhões. Não está com delay agora, pois não? Digam-me que não, já está, está bom, ok. Agora esperemos é que não fique com delay outra vez. Foda-se. É que eu agora, pá, vamos rezar para que não fique, para fique sem delay. Olha também, essa até já não é. Já mandei foto do Reis ao Zé da Ua, a dizer que era esse que lhe fodia a net. Era-se que fodias a net ao Zé? É o Zé. É só mais um, é? O Zé da Ua? Acho. Mentiroso, ele fodia a neta ao Zé da Ua! Mas diz lá, o Red Live chegou a foder, mas neta uns gajos, não chegou? Claro, era não, quem? É, deixa-me falar, quem não é tem que... vários amigos que fazem isso. Quem? Mas quem é que? Diz lá, quem é que ele se fodia a neta? Diz lá. Olha, recentemente ao AF. Não sei quem é o AF, mas. Eu chamo-me Fortnite, para isso que eu também. Toma a cagar, mais! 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 O Ant. O Ant também! Ai, quando ele estava com problemas de neta eras tu? Eu não, era o Red. Era o Red, mais, vai! Não sei. Mais! O Tiago Rossi! Bom, tipo, eles têm um Discord, basicamente metes lá o IP do gajo e depois mandam abaixo. Pronto, e assim a vida. E assim a vida de chavalos de 15 anos, estão a ver, pá, chavalos de 15 anos. Eu não faço nada. Não faço nada. Eu não sei mandar nem trabalho. Diz ele para foder o TG. Ah, foda o TG. O TG podes foder o que eu deixo. Ele está a me rouba putos. A mal TV, a dar a exposição à malta desde 2018. Não é só desde 2018, é desde 2016. Oh, Tiago. Agora não está a dar com delay, pois não? Mais. Já és pátria, não, não, bro. Não, mas... Pronto, está-se bem. É isso. Vambora, mano. Estás a ver o chat da Steam para o live? Live, já. Show para o pessoal o chat, estás a ver? Pronto, olha, vá, tudo bom, não é? Não te preocupes que ninguém está a fazer o focinho, mas é fixe para apanhares o cagaço para não estás a fazer essa merda. Se tivesses 20 anos, estavas preso a esta hora. Olha que eu estava, mano. Olha que eu também já fui à polícia, à justiça policiária por causa dessas merdas. Mas como era bem da novo. Não, não foi scam. Foi uma merda ainda pior. Não, estou a brincar, não foi scam. Mas, pá, como eras bem da novo, safavas-te, mas senão estás fodido, não é? Vá, abraço. Não são só os partners que ficam. Não são, tipo, às vezes a Twitch dá, às vezes depende da panca. O som só sai do lado esquerdo. Só sai do lado esquerdo agora? Oh, foda-se. O som só sai do lado esquerdo, a sério? Ele chibou-se, por isso podes ficar a descansar. Deixa eu ver aqui. Está perfeito. Ok. O som está bom, ah. Não me enganem, pá. Não me enganem, ok? Mas eu em casa tenho de ver porque é que não dá o áudio. Quer dizer, o áudio dá. Aqui sai dos dois lados, é isso. E eu meti em mono. Eu acho que o áudio está em mono. Eu, a primeira vez que vi o stream, vi que estava em estéreo. Se eu falasse do lado direito, falava do lado direito e do esquerdo, falava do lado esquerdo e meti em mono. Ele é também parece um dos dois micros. Opa, eu meti em mono, supostamente, então deve ser igual. A não ser que eu tive que mexer e meti estéreo sem querer, oh caralho, não sei. Ah, já está estéreo, está. Foda-se, agora no meu lado, ainda fica sincronizado. Grande Daniel, obrigado amigo, tudo bom, grande trabalho. Oh pá, estou cheio de problemas e isto está mal ainda não está configurado a 100%, mas pá, já estamos a trabalhar para isso. Muito obrigado. Para a manifestação dos coletes amarelos em Lisboa dia 21. Oh pá, não, mas
Até gostaria de ver, mas... E eu ontem gastei bué da guita de estar a internet e o caralho fora de stream. E com estes upgrades todos, estou mesmo teso. Não tenho mesmo... Pá, estou mesmo nas lonas, estás a ver? Não foda. É quando eu estou à internet, se me pagar para testar a puta da stream. E não estava a streamar. Se o teu perfil é apto, tens lá o painel de controle com o chat. Ah, eu sei, já. O meu perfil é assim. Eu ainda gostava, está tudo bem, bro. Ora bem, eu vou mandar mensagem aqui ao membro da stream, que eu estava por cá, que ficámos a tomar café, deixa eu ver. Ok. Estou a ver o chat, então ok, espera aí. Pronto, já estou a ver o chat outra vez. Ora bem, eu vou meter isto aqui selfie stick, para vocês verem a minha carinha logo que ainda não viram. Um mata-pocos nunca mais apareceu. Nunca mais apareceu como assim? E ele vem para a semana em princípio, acho eu. Deixa eu ver aqui isto. Está de lado a cama. É que fixe. Vamos ver o que estiveste da manifestação. Eu já meto selfie stick para verem minha carinha laroca. Poporuru. Está vermelho, não posso passar que sou bandido a tuí. Ô, meu boy, também eu já vesti esta merda toda, mas não sei, bro. Porque há muito pouca gente que faz isto, então isso é, são assuntos muito pouco discutidos. Se é que eu demorei bem de tempo para ter esta merda toda configurada, porque não há muita informação ainda sobre este tipo de cenas. Pelo menos eu tenho encontrado. Eu pesquisei com o meu de um termo diferente. Sem o dinheiro. Isto aqui é o que é, ao certo? Isto aqui é o que é, esta manifestação? Este senhor é com o novo banco e negou-lhe o dinheiro, estás a ver, devem o dinheiro. Ah! Este já que vem antigo. Sim, já sei, já então, sei. Então o primeiro-ministro, este índio que lá temos no governo, que é um índio, que eu estou a apoiá-los, que eu não tenho nada a ver com a dívida, mas sim, desculpa. Este índio, desculpa você. Fina diabo, estás por aí, sim, continuo a escutar. Que este índio, como o senhor sabe, prometeu o ano passado pôr-se ao lado deles para recuperar a parte do dinheiro do novo banco e agora ali limpa as mãos. E os senhores estão roubados. Trabalhar toda a vida deles no estrangeiro e ficar sem, como o senhor. Sem o dinheiro. Exatamente. O senhor trabalhou toda a sua vida, se for em França, há 20 anos, e o novo banco roubou o dinheiro negro. E temos um governo que é uma vergonha, que é uma vergonha mesmo, está a ver? Porque se fosse, ao menos, dava, olha, até este Presidente da Câmara dava um ânimo, uma palavra de ânimo, era ou não? Sim, sim. Mas sim. Nós temos, infelizmente, um país como o nosso, tão pequenino, podíamos viver, e temos os políticos mais corruptos da União Europeia, como você vê. É uma vergonha o que estamos a passar. Mas eu tinha de fazer também uns flyers, entregarem uns flyers. Eu não sei, sabe, eu por exemplo já disse a eles, por exemplo, fazermos, ainda agora conversei com eles porque eu fui da União Geral de Trabalhadores, eu fui um aliado da esquerda e hoje sou contra a esquerda, quando era a minha juventude. Pedir umas assinaturas, formar mais apoio, que isto era bom, tanto ao nível de juventude como ao nível de... O país está no caos, está a chegar ao caos com este governo, com tanto dinheiro que entrou, o turismo que mantém o país e haver tanta miséria, está a ver ou não? Então era bom que tentássemos fazer como em França, sair a gente à rua, unir-se, darmos apoio... Foder as lojas como fazermos apoio, dar apoio uns aos outros, que era o que podíamos fazer. Porque, por exemplo, eu vi já na parte dos estudantes também, na parte dos taxistas também tive com eles, nós temos que nos unir porque o país vai mal. Eu tive 14 anos sem cá vir a Portugal, levo 2 anos e meio e vi que realmente isto nunca teve tão mal como está agora. E temos um governo que o senhor tem que ver, aqui não há racismo, não há nada, ele não é português legítimo. O senhor via o ano passado o padrão grande estava a arder e ia morrer gente queimada. Sim. E ele não interrompeu as férias.
não foi capaz de interromper as férias. Portanto, é para ver o que ele nos quer aos portugueses. É um governo que a gente tinha que o ter empurrado já há muito tempo. É tudo uma merda. Mas acredita, eu no tempo do Guterres, do Sócrates, do Passos Coelho, não apareci em Portugal. Não apareci. Estava a trabalhar na Alemanha, depois estive em Espanha, não apareci. Vim há 2 anos e meio e digo-lhe isto de dia para dia ao senhor ver mais uma miséria. Mas... gente abandonada na rua. Vê um gato, vão, deitam a mão ao gato, mas vê ao senhor ou vê-me a mim, ninguém quer saber do humano. O humano precisa. O animal tem que o respeitar. Está a ver? Então é mau é que esta gente está nesta, que já vai, isso outro, por acaso tenho, eu gosto muito das notícias do Carlos, é que esta gente já está caminho 2 anos e tal, abandonada, e o primeiro-ministro deu a cara na televisão, vimos, e agora não, limpa as mãos, mal deles. Você quase como chegou ao pé do senhor, roubou 10 mil euros, o senhor o que é que fazia? Fudei-lhe a boca. Não, é porque não, se calhar dá-me era um tiro, dizia ladrão, roubaste-me o quê, meu? É verdade ou não? É verdade. É verdade, porque... há situações que eu não sei as situações deles, mas pronto. Mas é triste. Eu roubar o seu dinheiro, você dizer, você perdeu aquilo. Não, vou-te limpar. E com razão. Claro. É por isso que eu digo, esta gente está sempre a dar-lhe algo. Esta gente está a aguentar muito. Está a aguentar. Só que eu acho é mal é não haver mais apoio, não haver um, ou haver taxistas. Tive 8 dias, porque eu estou à espera de uma imunização de seguro, tive o acidente. Tive aqui 8 dias com eles enquanto podia. Porque dói-me. Eu estou aqui. Mas, por exemplo, o senhor há de ver, eu seguir o senhor em aperto, eu dou a cara, até me podem matar, mas eu dou a cara para você, e aqui muita gente não, a gente aqui é... está com problemas. Isto é um mal que estamos. Tínhamos que os apoiar, tínhamos que os apoiar. Está quase, está quase a bombar. Sim. Então estou aqui a fazer um direto. Está a fazer um direto? Sim. Está muito olhado para as palavras. Quem é que foi o homem? Acha que ele quer falar aqui para a câmara? Quem é que é? Isto que é a câmara de? Este aqui é em direto, está em direto. Direto a onde? Para tweets. Ah, mas não vai à televisão. Não, mas sabe, estás... É que se fosse mesmo direto, mas eu queria que declarasse mesmo as... Não é para a televisão, mas isto é a televisão do futuro. Sim, eu queria mesmo direto ao governo. Se fosse direto ao governo, então eu falava de outra forma. Está a compreender? Falava de outra forma. Assim não, é uma tristeza. É muito obrigado. Nada, nada. Nós temos, tínhamos aqui... Mas isto para a juventude mesmo, que eu vejo que a juventude vai mal. Mesmo os estudantes, eu estou a ver certas coisas que isto vai... Tinhas como juntar tudo, sem partir nada, sem partir nada. Está a ver ou não? Sem nada de juízo, sem nada. Nós vimos mesmo a coisa da polícia, que eu falo muito bem com isso também. Óbvio, este governo está a virá-los uns contra os outros, está a formar um... Quer ser, eu não sei, um meio, que isto tinha que haver uma revolta como houve em França. Como continua a haver, como você bem vê, como continua a haver. Aqui tinha que haver igual. Mas sem agredirmos uns aos outros, sem pedir nada, sem estar a ver um indivíduo. É isso. Ok, muito obrigado. Olha, tudo bom, hein? Teste um bom dia. Obrigado. Tens isto, entre nas propriedades da fonte, sou navegador e certifique-se marcado desligado quando não estiver ativo. Nas propriedades da fonte do som navegador, isso é o quê? Do Google Chrome? Do som navegador? E certifique-se de marcar desligar quando não estiver ativo? Ah, já sei. Eu tenho essa merda, acho eu. Espera aí. Como é que é, Lax? Bem-vindo. Foda-se, eu não sei porquê. Pá, puta que pariu. E eu ontem fiz stream, não tinha problema de... Olá. Não tinha problema de delay no áudio. Era de puta da neta. Resolvi a neta, agora o áudio que não dá a funcionar. Deixa-me ver aqui outra vez. Espera aí, ora bem. Acho que é aqui nas propriedades, espera aí. Não é isto. Acho que é nesta merda. Como é que é? Ai, como é que tinhas dito? Ah, é isto, é esconder fonte quando terminar a coisa, não é? E acho que é isto que tinhas dito, já tenho. Se for isto, deixa ver. Entre nas pedras da fonte, desligar quando estiver ativo. E é isto que eu tenho. Tenho isto, tenho. Oh, foda-se do computador. Ai, de sorte, sou play by canes. É isso mesmo, é isso que eu tenho. Alô, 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 alô. Depois tem um ligeiro delay. Pai, não faço ideia, mas tenho que estudar. Ah, isto não está mono. Deixa-me pôr isto tudo em mono.
Deixa-me ver aqui uma coisa. Foda-se. Pessoal, diga-me como é que o áudio vai ficar quando mexer nesta merda, ok? Diga-me como é que o áudio vai ficar quando mexer nisto. Alô, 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 alô. Está igual? Acho que está a mesma merda. Tá bom, tá igual, não, tá, não fez nada, apanhão. Já está, mas está com delay na mesma. Top. Tá top, mas esta merda tem delay, de certeza. Foda-se, o que é que isto tem delay? Não percebo. Tá fixe, como te disse, filmas, mas é atores, mas devem estar com o áudio. Pá, não é inventar, é meter esta merda a funcionar. É bem esquisito. I have no fucking idea. Está-se bem, então bora para aí. Ah, foda-se, aí fiz merda. O que é isto? Alô? Não, está igual, olha, foda-se, merda, não sei. Desisto por hoje. Olha, Sresni Hilio, Mackenzie Hilio, bem-vindo, tudo bem? Obrigado por estares cá, arigato. Tudo bom, mano amigo? Para a semana, na pior das hipóteses, para isto ter a 100%. Foda-se. Já devia estar à meia hora. Parece um poliglota. Capa. Diz! Não vira as costas, pá! Olha! Quando voltas ao gaming? Pá, provavelmente. Não sei, bro. Não sei. Se calhar um dia ou outro, quando tiver a chover de caralho, não. Faço gaming. Estão a ver, gente? Filha de puta, passa por mim e não diz nada. E depois já mamado e nem olha para trás. Sempre olhar para a frente, a filha da puta. E mais cabrão. Pois já, mamado, foda-se, me por ti nem olhares. Vem que é comigo, olha caralho. A minha vai dar blast? Não, diabo. O que é esse símbolo que tu tens de uma merda. Sei lá, em forma de gelo, lá onde estou o nome? Tu sabes o que é isso? Me mostras a cara? Pá, não, man. Esta stream é anonimato. Eu não mostro quem sou. Anda para o fuso, estás porreiro. Não queres dizer, pá. Ganda Brito. Quem doa beats mete charity e recebe isto. Ah, ok.